acompanhar a gente. Já chegamos aqui pra gravar a braba. E pega. Quem é linda é ela. Eu tá mostrando tudinho. Já se inscreve se não for inscrito, dá muito like. Que esse carro é lindo, viu, galera? Vou estar mostrando tudo pra vocês aí, os motos que ele tem de som. Eu vou pra vocês, viu? Lindo. E você aí que tem seu carro montado, que tá pra sair também e quer que a gente grava, eu vou estar deixando minhas redes sociais aqui embaixo. Já chama a gente tá gravando, viu? E quem é linda é ela, viu? Você tá maluco, olha lá. Não é nada. Sem mais delongas, bora pro vídeo, hein, galera? Não, e pega a braba. Vai passar aqui também apertado. Aí. Ó esse forro de porta. E é todo Snake quadrado, viu? Pensa a voz dessa bicha. Essa bicha ficou linda, viu? Olha lá. Com porta-mola. Aí. Olha esses graves. Será que é esparrado? Não é nada. E é tudo 6 polegadas aqui atrás também. Deve gritar pouco. Você tá maluco. Agora aquele forro de porta ali, eu achei bonito. A impressão que é acrílico e é na madeira. Aí tem LED aqui, ó, por dentro. LED ao redor. Esse LED aqui também, ó, ficou bonito. E aqui em cima. Projeto diferente. Essa aqui mesmo é a única montada aqui em Anápolis. Eu nunca vi uma bicha dessa montada. Detalhe de LED aqui embaixo também, eu acho bonitíssimo. E aqui tem mais uns carrinhos também, ó. Olha esse golzinho aqui. Dá até saudade do que nós tínhamos. E aquela declaração. Olha essa salinha aqui também, como que o bicho tá lindo. Com a altura. E esse UPA aqui, pega o pisão. Esse UPA aqui tem bateria para vermos. Tudo no acrílico. Esparrado nada. A alturinha padrão. Agora nessa aqui eu apaixonei, viu? Essa aqui ela veio linda, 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 linda. Você tá maluco. Não, e aí? Tem um que tem 6 de 8. Os tweets, esses tweets em frio aqui também é brabo, viu? Olha lá. E tem 4, 7 em cada porta. Pensa a tocada dessa bicha. Esse aqui, ó, e os tweets, pensa que isso não deve gritar. Lá tá ficando bonito, mas maluco. E esse carro ficou bem feito, viu? Aí ela tem aqui, ó, tem duas Stetson 5K. Uma de cá e a outra de cá, tá vendo? Tem aqui uma Taram 200 aqui atrás. E a braba tá aqui, ó. Uma DB de 8K pra tocar os danados. E ela ficou linda, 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 linda. Faz o que tu sabe, vai novinha, sensualiza. E pega a ponta da bunda, vai descendo a criança.